Literatura é nossa arma, poeta não traficante. O que vocês querem ver? Sangue! Bandido é quem tira mercadoria do ambulante. O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! Pode pá que vai escorrer sangue. Eu falei sobre os ambulantes, eu vou pro ambulatório. Faço rima de improviso mesmo. E eu não tô na praia, mas tô no escritório. Tipo do Tim Maia, meu império é Maia. Assumi antes que apareça. Ou, meu império que manda no tempo. E também mora no trampo, e também na coroa da realeza. Eu tenho certeza que eu sou MC. A coroa que eu honro não é do abacaxi. Aquela que me botou fora da barriga e no mundo. E não aqui, habita aqui. Porque eu amo minha coroa, a minha rima é boa. Mas cê sabe que eu sou MC. Pode crer, me sentindo dois, botei minha cara tapa e hoje tô atravessando esse P. Todo mundo já tá vendo essa fita, olha só como é que o papo é direto. O papo também é certo, sobre coroa, mano, eu não sou abacaxi. Mas se história como artista me patrocina pra Inepo. Aê, como é que fica, mano, essa coroa? Tu tá vendo, mano, você só foi a fuleiro. Você já tá vendo como é que eu tô te dizendo, amigo. Nessa trincheira sou o maior guerreiro. Você tá pensando que você pode virar rei. Só que você é sujo o primeiro. Quando o porco, mano, já vira uma realeza. O porco nunca vira rei. Que vira chiqueiro, então é essa daqui. Pode vá, Ei, dois, realmente, cê pode ser a Pineapple, mas tá tudo bem, cê sabe que hoje eu faço música. Antes da Pineapple me patrocinar, tem que tirar a loira racista do poesia acústica. Cê sabe por que que essa é a experiência? Eu conheço vários porcos de fardel, eu também vim na lama, mas o que nós faz é nossa diferença. Sabe por que tem os porcos racistas lá no meio do som? Vou te explicar como é que aqui é de novo. O rap veste povo avesseiro, foi lá pra lama. Porque no final das contas sempre se fode o povo. Então, você tá vendo, mano, na sessão. Isso daqui, parceiro, é só a multidão. E todo povo sempre logo já tá se fudendo. Porque o dinheiro sempre tá na mão da organização. Realmente, só que a organização tem que tá à frente. Sabe por que eu sou inteligente? Faço rimas e hoje eu vou mudar a resposta que você botou na frente, na mente do MC inteligente. Como eu tô rimando, eu mostro que eu sou transparente. Realmente o povo sempre tá se fudendo, mas é quando os branco playboy de organização na frente. Eu te olhei aqui, pera um pouco, mano, a parada já tá um pouco nítida. O cara veio atacando o branco, ele tenta me atacar e acertou. A autocrítica é foda. Você tá vendo, faz da parte, enquanto eu tô fazendo minha arte. Sabe por que a Luísa Sonza ainda é história? Porque uma bunda grande tá valendo mais do que caráter. É sobre, foda pra caralho. De verdade, família, vou falar um bagulho. Vamos gritar, vamos se conectar, certo, mano? A gente depende de vibe pra fazer isso aqui. E vamos fazer o bagulho acontecer. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Gomes. Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Snormax. É isso. Aí, tô de porra nenhuma. Né? Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Gomes aí, certo? Só pra me confirmar uma paradinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 mãos. Ô, de verdade, 34 mãos, mano. Se você fizer só assim, ó, uou, já dá um barulho da porra. Marcha. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Snormaques. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. É isso. Gomes 1-0 e tudo que vai, Caldeirão. Volta! É isso, vamos fazer acontecer, mano. É disso que a gente sobrevive, não é, meu parceiro? É mais. Aê, levanta as duas mãos, por favor, vem na vibe. Nunca perdeu nada pro rap, então cê nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se cê quer ganhar, se cê tem medo de perder, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou. Não é Luísa Sonza, o papo dela já tá um pouco errado. Não é o papo do artista cancelado. É diferente, mano, isso é batalha de rap. Não cancela no Twitter, só cancela o CPF. Aê, melhor muda a tua identidade que você não tem. Tu tá vendo que aqui eu mando bem. Sobre identidade, é sobre o som do Brasil. Eu falei que era Pineapple, só aguarda meu perfil. Não precisa guardar seu perfil. Já que sobre a internet, aqui tudo você resumiu. Cê cancela CPF na rima improvisada. E o seu assunto é CPF, eu te janto na pancada.
eu tô na frente. Mas eu sou um branco que sempre tá pensando à frente. De ser branco e ter nascido assim, eu não sou culpado. Mas eu tenho obrigação de não fazer o que fizeram no passado. É, só que a trajetória feitou a janta na pancada e a fome de vitória. A nossa diferença é sobre um momento. Alguns jantam na porrada, eu te jantei no argumento. Ou não, porque você perdeu o primeiro e tá minha volta. Eu te janto no tradicional ou no bate-volta. Hoje eu te botei contra a parede. Eu tenho fome de apetite e fui pra sede matar sede. Tava com fome, eu vou bater um almoço. Eu tô perdendo porque de virada é mais gostoso. É não, assim que vem pra juntar fome. Aqui eu já separo o moleque do sujeito homem. É, do sujeito homem, ou então do sujeito Gomes. Que veio acabar com sua vida igual o Sherlock Holmes. De virada é mais gostoso, então não se esqueça. No restaurante eu viro a mesa pra tacar na sua cabeça. Chave, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Snormakes! Vai, Leão, a palminha ajuda, certo, Leão? Aparentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Gomes! Vocês, Gomes, próxima fase! É isso, Snormakes, tamo junto! Snormakes aí, família!